Senhoras e senhores! Bem-vindos ao Fora da Caixa! Eu sou o Damiani! E eu sou o David Jones. E você aí que gosta de música, nós temos um produto incrível para vocês, que é a Wonderboom! Essa caixa de som é da marca Ultimate Ears, que foi comprada pela Logitech. E a gente tem que agradecer aqui, a Logitech em parceria com a Kabum mandaram pra gente isso aqui pra gente abrir. Muito obrigado. Aqui, ó, dá uma olhada aqui do lado, ó. A prova Debaixo d'água. d'água, irmão. Splash Proof. Splash Proof. Amazing. Não. Olha só, eu queria você falar um negócio que é bem legal, né? Você recebeu a caixinha que tem o tema Logitech, a minha é tema Kabum. Exatamente. Oh, exatamente. Gostei. Nossa. E outra coisa, não só... O que promete é que a gente vai poder pegar, Ixi. enfiar na água E o ouvir bagulho. música. Não, a música para de tocar depois que você deixa profundo. Não, o que promete inicialmente é que você vai ouvir música. Tudo bem, essa é a primeira coisa. Aí, a gente vai fazer esse teste aqui. Mas primeiro vamos abrir, né? Temos a preta e temos a azul. Uma pra cada um. Hoje eu quero abrir as coisas no modo selvagem. É? Eu posso? Pode, claro. Minha nossa. Eu acho que eu não tô tão forte assim. Nossa, selvagem. Selvageria, unha. Cadê nossas facas, inclusive? Eu escondi. Escondeu? Porque hoje você queria É uma competição. brutalidade. Ah! Pronto. Ficou bonitinho, gostei. Nossa, ela sai bonitinha, né? Sim. Agora tem que arrebentar. David Jones. Vai lá, faz Olha aí. só. Vai com Ó. Deus. Pronto, muito bem. E aí a gente abre aqui. Ódio, raiva. Como é que você abriu isso aqui, Raiva, cara? ódio. Tá sem ódio, cara. Pra que isso? Não, raiva, ódio. Ah, não. Não, vai lá, vai. Ó. Vai. Ó. Vai. Pronto. Agora abre aqui também. Temos as duas caixinhas. Muito bonitinho, né? Eu achei muito bonitinho. A embalagem é premium, né? Que a embalagem que você abre, ela já abre de uma maneira diferente. É o quê? É um quadrado? Não, é um triângulo. Fica assim, nossa senhora. Não, porque é mais barato. Para de mentir pro público. Muito bom. Gostei. Vamos tirar ela daqui? Vou tirar ela Ela é daqui. bem pesada, hein? Tem uma cordinha. Hoje eu tô Tem uma rebelde. cordinha. Hoje eu tô demais. Hoje pra mim não dá. Podem Abriu. ver, né? Tem aqui as instruções. Elas são um pouco complicadas, então acompanhe comigo. 1, 2. Pronto. Você aperta E o aí? botão. Cara, X Mas, cara, eu acho que tem coisas aqui. Tem coisa aqui embaixo. Ah, tem um negocinho aqui ó, que eu achei que eu acabei de Olha verificar. Aqui, é um chocolate. Não, antes fosse. Nossa, olha só. Olha como é que ela abre. Pera aí, olha Abre só. pros lados Ela abre também? pros lados aqui, aí tem um negócio aqui. Aí aqui do outro lado, eu acho que não tem nada, mas eu vou abrir porque eu sou curioso. Ó. Tem. Ela vira um Megazord, um Transformer isso aqui. Ó, aí aqui num desses ladinhos tinha essa caderneta aqui do Bovespa. Você abre ela, dentro tem o cabinho USB flatzinho. Cabinho Pô, bonitinho. e esse cabinho aqui, ele é bem... Olha só como é que ele é bem borrachado. Sim. Gostoso, né? Essa caixa de som, ela tem 10 watts de potência e ela tem um negócio interessante que a gente não sabe como é que faz pra usar, mas talvez a gente use agora nesse vídeo, vamos descobrir isso juntos, que é o seguinte: se você ligar duas caixas, liga as duas juntos e aí o som replica. Vai sincronia. Vai E sincronia. olha só, eu acho isso aqui são botões, né? E são botões de Pra aumentar e diminuir. o volume. Maneiro, gostei, moderno. E aqui atrás, ó, tem um compartimento secreto no É. bumbum que a gente puxa e aí aqui É pra você carregar, carrega, né? tá Muito vendo? bem. Mas ele é bem vedado, ó, que é justamente pra você não encher de água Exatamente. e estragar sua caixinha de som. 10 watts de potência multiplicados por quantas caixinhas você comprar. Exatamente. Então, como é que é? Aperta Aqui, ó, eu vou secar aqui com o meu Tem que segurar? Spotify. Vai conectar as duas, tem que segurar o botão do Bluetooth, atualizar no celular, botar pra tocar uma das duas Wonderboofs e vai. Wonderboom. Boom. Boom. Wonderboom. Wonderboom. Dá o play aí, Vou vai. colocar Ó, muito bom. Ó, tá vendo aqui? Alto pra cacete. Side by side, walking home, stumbling home, getting curious. What's on your mind? 'Cause what's on mine? A dirty mind. What's so serious? Maybe the stars above. Levamos 5 flag. Agora o teste que vocês estavam esperando o vídeo todo pra ver. A gente vai botar isso aqui na água. A gente só precisa de uma, né? Bota azul que tem... Peraí, no vermelho. Bota as duas. Bota as duas, então. Vamos pegar a água aqui, a tigela, a gente vai botar água. Aí primeiro a gente vai fazer o teste básico, que é botar ela em cima pra tocar, porque essa é Eu- Ó, Nossa. o negócio é, você joga... Tá aqui. Você joga ela na piscina e ela toca. Essa é a proposta, entendeu? Você tá ali no churrasco, na piscina, joga lá e pimba.
Ó, água, tá? Pera aí, tem que ser alguma música que tenha alguma relação com água. O negócio dela é que ela vai boiar. Mas o que acontece é o seguinte, quando a gente vai submergir isso aqui. Vai falar que ela para de tocar, mas ela continua funcionando normal, a gente vai fazer esse teste. Se pifar, espero que não, né? Acho que não vai acontecer isso, acho que vai funcionar direitinho. É agora, David. Vai. Tá aqui, ó, na água. Olha, a mina louca tá dançando, ela não tá nem aí pra quem tá olhando e Gostei. ela vai descendo até o Abre chão. pra- Quem diria a mina do funk Não, para aí. A mina louca tá dançando, ela não tá nem aí. Ela tá cuspindo a água. Ela vai descendo É a vibração do som, gente. quem diria a mina do funk. Nossa, coloca a mão na mesa. Nossa. Calma aí, eu vou afundar. Ó, é quase todo submergido. Gira. Moleque, toca debaixo d'água, tá nem aí. Água na boca. Loucura. Loucura Olha isso total. aí, que água na boca, hein, galera? Pera aí. Ele bem sabe, tá com a nave, tá botando a caneta pra gritar. Eu tô louca, Chris, tá suave, tá mesmo pra soltar. Ele bem sabe, tá com a nave, tá botando a caneta pra gritar. E ela não só nada, como a bateria dela dura até 10 horas. E tem uma qualidade de som excelente. Pro tamanhozinho dela, e ainda é a prova d'água. Sim, e outra coisa, a gente secou agora, a gente só passou uma toalha aqui, tá um pouco tá úmida seca. ainda, mas tá praticamente seca, pronta pra uso, funcionando. Eu nunca tinha visto um negócio desse, né? O bagulho funcionar debaixo d'água, uma coisa de som dessa. Achei muito legal, o som muito forte, né? Você já mergulhou um celular à prova d'água debaixo d'água? Não, nunca tentei. Ele para de sair o som. É, essa não parou, mas Não então, parou. eu achei que ia parar, mas não parou, né? Não Ele parou. continua tocando, mesmo debaixo d'água. Doideiro, maneiro. Se você tiver peixes em casa, você pode... Eles podem participar da A gente festa. pode participar da agora. festa, vai Coloca tremer uma- todo, vai parecer um terremoto, né? Lá Peixe pros tudo peixes. Peixes vão morto. ficar... Não faz isso, tá? Você Eu pode acho que os matar peixes o morrem, peixe. você pode matar um peixe. Não faça isso em casa, criança. Muito obrigado a Ultimate Ears, Logitech e Kabum por mandar essas caixinhas para nós. Nossas festas na piscina nunca mais serão as mesmas. Nunca mais serão as vezes, nunca mais. Dá pra ver que a gente vai muito, né? É, eu tenho piscina que eu não fui até hoje. Você já foi na piscina aqui? Já, uma Bom, vez. pelo umas menos você duas foi, vezes. 2 vezes, né? Então, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Não esqueça de se inscrever no Fora da Caixa, vídeo novo toda semana. Clica no gostei também, essas coisas. E comenta aqui embaixo. Exatamente. Tchau, tchau, gente. Tchau.